Coisa boa! Aqui, olha, eu quero dizer que tem um jovem que o pai é do lado de lá morrendo, é até parente, né? E ele tá aqui conosco. Américo de Chico de Abilo tá aqui, é um menino inteligente! Pensa no cara inteligente! Vamos lá, gente, vamos lá! A partir de agora, bota a bandeira pra cima. Olha, antes da gente começar a nossa soada aqui, eu quero pedir a todos vocês que, por favor, preservem essas bandeiras. Nós precisamos dela na avenida. Nós vamos botar as bandeiras pra cima na 17 de abril, viu, moçada? Eles disseram que a gente ia descer de carro, pois nós vamos mostrar aqueles que nós vamos descer de pé. Beleza, beleza, beleza. Segura a bandeira, segura a mão lá em cima, segura a mão lá em cima, segura a mão lá em cima. Porque a partir de agora vai fazer uso da palavra o nosso candidato a vice-prefeito, Celso Romero. Momento deixar os meus agradecimentos a todos os amigos aqui presentes, abraçando os dois irmãos amigos, o nosso companheiro Alcides e o Arnaldo lá do povoado do Contorno, abraçando esses dois, quero abraçar todos os homens do campo do nosso município. Doutor Ney é corda forte, nunca vai arrebentar. Olha, estamos avisando aí que Gonga perdeu um celular e pede que, para quem encontrou ou quem encontrar, por gentileza, entregar a gente aqui no palco, viu? Gonga perdeu o celular e pede para quem encontrou e, ou quem encontrar, entregar a gente. Olha, para continuar então as nossas orações, para darmos continuidade a esse grande momento político de Capela, o fazendo uso da palavra, o cara veterano na locução, Irema Moreira! No dia 7 de outubro, vamos com Irimar, vereador, com certeza. 65555, esse é o número da vitória. Vou te falar com jeito que é pra você entender. Irimar, vereador, trabalhando por você. Boa noite, família 65! Meus queridos e minhas queridas.